Pessoas do YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou a Ariela Maia, estou aqui no apartamento da minha mãe. A gente vai fazer hoje a instalação hidráulica. Aqui, a encanação geral da casa, a gente fez com cano de 50, que é aquele ali, né? Aí eu já compartilhei com vocês, lá embaixo a gente já fez tudinho, né? Com o cano de 50. Aí ficou faltando só esse pedaço, ó. Fez um gargalo aqui, ó. Né? Porque ficou faltando essa partezinha aqui, ó, para colocar o cano de 50, né? Então, a gente vai já fazer isso aqui, né? A gente vai cortar ali, vai colocar uma luva e vai pôr um pedacinho de cano, um joelho até chegar na parede e vamos descer. Na verdade, eu vou reutilizar um monte de material. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Que nós trouxemos lá da casa do meu pai, lá tem muito material espalhado. Aí eu separei, até já separei o que a gente vai usar, ó, esse material aqui todinho. A gente vai usar aqui pra fazer encanação. O que faltava, aí eu, o que faltava eu já comprei, a gente vai usar tudo isso aqui. Tem umas peças que são novas, ó. Mas tem outras que são peças usadas e a gente vai reutilizar, né? Aí, vou usar esses materiais aqui. Aí, o que a gente não tem, aí eu comprei, né? Tá aqui. Tem mais uns aqui que são pra gente reutilizar também. Mas aqui tá as coisas que a gente precisava. Eu comprei, foi R$180 que eu gastei com material hidráulico pra fazer aqui. Toda a parte hidráulica aqui do apartamento. Aí, o que que eu vou fazer lá, né? Na época, quando a gente fez a encanação, a gente ficou faltando aquela parte lá, pra trocar o cano de 25 pelo de 50, porque tava faltando um registro de 50, né? Ele é bem carinho, é uns R$50, né? O de plástico. Aí, por isso que na época a gente acabou não colocando. Porém, o que que eu vou fazer? Eu tenho aqui, ó, eu tenho, que eu trouxe lá do meu pai também. Tem esse cano aqui, que é de 75, né? E aí, ele tem um registro, ó. Vendo? E aí, ele tá bom. Só que ele é de 75. Mas, né? A gente tem essa peça. Tem duas, ó. E eu precisava exatamente de duas. Que é uma redução de 75, né? Ela entra aqui 75, sai aqui com 50. Então, eu vou colocar... Eu vou colocar uma luvinha lá, que a gente comprou. Cadê? Que tava faltando. É a única peça de 50 que precisava, né? Que é a luva aqui, ó. Aí eu comprei. Aí a gente vai cortar lá, vai colocar essa luva, né? E aí vamos colocar
o joelho para fazer a curva, né? E aí vamos colocar essa peça aqui, né? De 50 para 75. Vamos cortar aquela parte lá do cano que tá o registro, ó, e vamos colocar aquele registro de 75 para reutilizar ele, né? Já que o registro de 50 tá na faixa de 50, R$ 56, a gente reutilizando aquele, e ainda tem essas peças aqui, né, que a gente pode aí reutilizar, vai sair bem barato pra gente, porque afinal de contas a gente só comprou a luvinha, né? Essa luvinha acho que foi 7,50. Aí a gente vai fazer. Aí vamos pa passar toda a encanação, né? Vamos fazer lá naquela parte, que eu mostrei para vocês. Aí aqui é a parte do banheiro, né? Ali a encanação do chuveiro que a gente vai passar aqui. Tudinho, tem que tirar essas coisas daqui. Eu organizei aqui esses dias, né? Compartilhei com vocês, mas aí eu tenho que tirar daqui pra gente fazer a encanação. Aí passar tudo aqui, ali o ponto, aqui vai descer os pontos que vai pro banheiro, aqui pro vaso sanitário, ali para o lavatório. Aí vem pra cá, né? O ponto de água que vai descer aqui pra pia, né? Aí eu comprei a torneira, né? Pra colocar na pia, que é a torneira de bancada, né? Vai vir aqui. Aí eu comprei, eu tenho essa peça aqui, né? Mas eu comprei uma, porque a gente precisa de uma lá pro vaso sanitário também, né? Mas o vaso a gente não vai colocar agora, porque a gente não vai fazer o esgoto agora, né? Mas enfim, aí eu vou colocar essa torneira. E ali no banheiro vai ser uma torneira de parede. Aí eu comprei essa, que é de parede. Enfim, aí a gente vai passar com a encanação pra cá, né? Aí ela vai sair aqui fora, pra gente colocar a mangueira e uma torneira aqui pro tanque, né? Vou colocar um tanque, aí eu vou reutilizar essa torneirinha aqui, ó. Que eu acho que essa daqui funciona. Então, basicamente é isso. Nós vamos tirar aqui as coisas que estão encostadas na parede para a gente poder começar. E aí vamos fazer essa encanação. Aí a mangueira que eu vou colocar lá vai ser essa daqui, que é a mangueira que estava lá embaixo no meu jardim, né? Aí eu coloquei outra lá que eu peguei lá no meu pai também. E aí essa daqui, como ela é pequena, eu vou pôr ela aqui em cima para facilitar, porque facilita para lavar o terraço, facilita para regar as plantas de lá também, né? Então facilita para tudo, né? Uma mangueira no quintal faz toda a diferença. Aí a gente vai organizar isso aqui para a gente começar a trabalhar. Fizemos aqui a encanação dessa parte, ó, né? Porque tem de começar do começo, né? Aí colocamos as conexões ali. E o cano já com o registro. Aí, essa parte aqui tá pronta. Agora, nós vamos fazer aqui, que é a parte do banheiro. Esse cano aqui, aquele cano lá, é o que desce da caixa e leva a água pra casa toda. Aí, esse cano aqui foi o único ponto que a gente colocou passando aqui, ó, na laje, porque o cano de 50 passa aqui embaixo da laje. Aí, a gente deixou esse cano subindo para fazer a encanação aqui do banheiro. E aí, essa parte a gente vai começar por aqui. Nós vamos cortar esse cano e eu vou colocar esse registro aqui, ó, que é o registro que a gente tirou dali, né? Aí, vamos colocar ele para ser o registro de gaveta, ou seja, esse registro aqui é que vai fechar a água de todo o apartamento, tendo em vista que é esse cano aqui que vai trazer a água para cá. Então, a gente vai tirar ele aqui, vamos colocar aqui e vamos colocar as conexões, né, para ligar a caixa acoplada, para ligar também, para colocar uma ducha higiênica, subir para colocar, aí ali vai um T, para cá vem a torneira, que é uma torneira de parede, e para lá a gente vai colocar o chuveiro e ali dá continuidade para ir para a cozinha. Até aqui, toda a encanação que nós fizemos, nós reutilizamos um monte de pedacinhos de cano e fizemos toda essa parte, olha. E ainda sobrou bastante pedaços de cano. Aí, esse cano comprido aqui, ó, é o único que a gente vai pegar, que a gente vai usar, é uma barra inteira que tava lá no meu pai também, novinha. É a única barra inteira que a gente vai utilizar, porque como é que é uma parte bem grande, a gente quis colocar um montão de emendas, né? A gente colocou os pedacinhos lá onde precisava de pedaços realmente pequenos, né? Então aqui como é uma parte que já vai um pedaço maior, aí eu tô
utilizando essa barra aqui, ó. E ela é novinha, tava lá no meu pai também. Aí a gente vai colocar aqui, né? Aí vou descer. Aí no caso ela conecta no T lá no banheiro, né? Na torneira lá do banheiro. E aí vem direto aqui pra cozinha, conectando aqui no T também, né? E daqui da cozinha a gente vai puxar mais um pedaço para chegar lá na área de serviço, né? No terraço, para a gente colocar lá no tanque e na mangueira. E aí, basicamente, é isso aí, ó. Saiu bem baratinho, bem em conta. A gente reutilizou o máximo de peças que dava para reutilizar. Ainda sobrou bastante peças que eu já separei também para fazer a reutilização. Vamos fazer um trabalho lá embaixo. Aí eu vou mostrar também para vocês e vou fazer umas pecinhas aqui para o banheiro da minha mãe, reutilizando cano de PVC. Eu vou fazer os acessórios de banheiro, né? Tipo porta-toalha, a papeleira, porta-toalha de rosto. Aí quando eu fizer, eu compartilho com vocês. Eu não sei se eu vou fazer tudo num vídeo só, por enquanto, porque. Talvez a gente vai montar as peças, deixar já montado e depois a gente pinta e instala no banheiro, né? Mas já tá na minha mente aqui, eu acho que vai ficar bem legal, a gente vai fazer, eu vou compartilhar com vocês também, né? Assim, só lembrando, né, que eu tô compartilhando aqui meio que em tempo real que a gente tá fazendo e depois eu posso fazer aí aquele resumão, né, mostrando para vocês, o passo a passo de cada etapa, né? Se bem que aqui, né, é questão de encanação, não tem muito segredo, né? Então, acho que dá para vocês acompanhar aí um pouquinho dessa forma, né? Mas tô ansiosa já para ver esse apartamento concluído. Lá na cozinha e já vamos agora dar a continuidade aqui nessa parte que é onde eu vou colocar o tanque, né? Esse tanque eu não vou colocar ele agora porque eu quero colocar ele com mão francesa, né? E eu vou reutilizar as mãos francesas que estão lá na pia da minha cozinha, né? Então, como eu só posso tirar a pia depois que a gente fizer a nossa bancada, o tanque vai ficar faltando, mas eu já vou deixar a torneira aqui, né? E quando a gente colocar o tanque, já vai estar, né, tudo arrumadinho, já tudo instaladinho. Thank you.
colocamos aqui, ó, a mangueira, né? Braçadeira veio pequena, né? Aí deu um baita trabalho para poder encaixar ela aqui, ó. Mas deu para apertar um pouquinho. É, o ideal é que a braçadeira fosse um pouquinho maior para poder apertar melhor, mas a mangueira já entra aqui com uma certa dificuldade, então não vai dar vazamento, não. É, até sem a braçadeira, eu acho que não daria vazamento, não. É, aí nós vamos finalizar aqui essa parte da instalação, né? Toda aqui da encanação. E depois vamos fazer a parte de esgoto. Depois vamos fazer a parte elétrica. Aí, creio eu que só depois que a gente fazer essas duas etapas, né, de elétrica e esgoto, é que a gente vai terminar de rebocar, né, que é para tapar ali os canos, né, para tampar a parte elétrica. Esgoto, nem tanto, porque, né, é praticamente tudo embaixo da laje, né, que a gente vai fazer. Mas depois que a gente finalizar essas etapas, é que nós vamos fazer aí a finalização do reboco. Eu acho que a gente vai deixar só a parte aqui do requadro da porta e da janela para fazer depois, porque eu vou comprar os vidros primeiro. E aí a gente vai fazer o requadro depois que eu já tiver comprado, porque eu acho que vai ficar melhor, né? Para eu encontrar aí os vidros na medida certa. Eu não vou mandar fazer os vidros. Eu vou comprar os vidros e vou fazer as portas, a porta e a janela. Ali o Silvano tá tirando um pedaço de cano de uma luva para a gente reaproveitar, porque tem a peça ali praticamente montada, né? Ela tá com uma luva, um pedaço de cano e um joelho com rosca, né? Que é o que eu preciso para colocar a torneira. Mas aí tinha um pedaço de cano dentro da luva. E aí o Silvano tá tirando ele ali, ó. Isso tudo por um reaproveitamento, gente. Era só eu colocar outra luva, né? Mas não tem outra aí. A que tinha era essa. Então, o Silvano vai com a furadeira e ele vai escariando ali o cano até gastar todo o pedaço ali de cano que foi colado dentro da luva. E assim a gente consegue ali reutilizar, né, essas peças. São peças tão baratinhas que às vezes para muitas pessoas não faz nem sentido reutilizar, né? Porque uma luvinha dessa é R$ 1. Mas ou a gente reutiliza ou a gente joga fora, né? Então eu acho que sempre vale a pena reutilizar. Então fizemos toda essa encanação aqui com reutilização. E assim que a gente passar para a próxima etapa, eu já vou compartilhando com vocês também. Muito obrigada a você que me acompanhou até aqui. Se gostou do vídeo, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Lembrando que todos os dias às 18 horas tem vídeo novo no canal e eu espero sempre contar com a sua presença. Se você quiser ser um patrocinador do nosso trabalho, clique no Valeu!